Com licença, eu sou um monstro cérebro, sabe? Sou um monstro espacial. E você, quem é? Eu sou Asiago, o senhor do desfazer-se das coisas. Quando algo vem a destruir-se da existência e não mais ser, este algo se encontra em meu reino de caos, desolação e nada. E onde fica o seu reino de caos, desolação e nada? Meu corpo é meu reino. E todo o desespero de universos inteiros está preso dentro de mim. Nossa, que interessante! É sim. E você, o que faz da vida? Bem, como eu disse, sou apenas um monstro espacial, então quero só o básico assim, você sabe. Sequestrar umas mocinhas indefesas, roubar uns bancos, destruir e saquear alguns planetas. E aí eu vim aqui para fazer uma consultoria. Ficha 03, por favor, apresente-se à recepcionista. Ficha 03, senhor monstro cérebro. Sou eu! Adoro hora marcada! A fila não demora. Mas foi um prazer conhecê-lo, senhor Asiago. Igualmente, poderemos tomar um café juntos qualquer dia. Claro! Senhor Monstro Cérebro, Sim. seja bem-vindo. E então, me diga, em que posso ser útil? Bem, eu sou apenas um jovem monstro cérebro procurando notoriedade, sabe? Então, meu pai me deu algumas coisinhas, tipo uns vermes gigantes, um esquadrão robô, e na verdade eu tenho um ponto quase na beira do universo, entende? E quero montar no futuro. E longe daqui, isso não vai atrapalhar seus negócios, porque é muito longe. Minha própria consultoria. Mas por agora, só o basicão mesmo. Sequestrar umas mocinhas indefesas, roubar um banco, destruir e saquear alguns planetas. E aí eu vim aqui para fazer uma consultoria. Saber se teria algum item legal para comprar. Sim, sei. Entendo. Olha, temos aqui uns esquadrões de drones, umas naves autômatas que não precisam de piloto, uns robôs de destruição em massa. Tem outros itens também. Mas primeiro quero lhe falar de nosso principal serviço: estratégia. Podemos dar treinamento a você e a seus soldados. Treinamento? Claro. Sei. Olha só, você tem um arqui-inimigo? Não, eu apenas. Assim, se você quiser notoriedade, precisa de um arqui-inimigo. Sim. Isso. Mas não é perigoso? Bem, você precisa confiar em mim. Você confia em mim? Claro. Então, derrotar um arqui-inimigo dá muita visibilidade a um vilão, sabe? É mesmo, né? Sim, muita notoriedade. E temos muitos casos de vilões de grande sucesso. Lembra daquele dragão cascudo? Cascudo? Sim, um dragão cascudo, grandão. Sequestrou uma princesa e um bigodudo lutou com ele por isso, sabe? Ei. Então, sabe aquele outro de vermelho que promovia umas brigas no meio da rua? Rua? Foi eu que vendi as tropas de tartarugas treinadas. Foi eu que ensinei a ficar envolto em fogo azul e saltar girando feito parafuso em direção dos inimigos. E são muito famosos. E ainda tem outro que faz robôs do mal. Ele começou fazendo apenas seis, mas depois começou a fazer de oito em oito e nunca parou. Seus robôs estão por aí ainda hoje. Nossa, eles são muito famosos mesmo. Claro que sim. Eu quero. É só o senhor assinar aqui. Espere um pouco. O bigodudo antiecológico sempre acabou com todas as tartarugas. O cara de vermelho, mesmo envolto em fogo azul, perdeu a briga. E o bigodudo que faz robôs do mal está morto. E aquele robôzinho azul sempre lasca os robôs do mal. Não sei se isso é uma boa. Ora, não se apegue a detalhes. O que todo vilão precisa é de visibilidade.
Depois disso, você pode encontrar patrocinadores e assim terá uma tropa muito maior e poderá derrotar qualquer um que se pôr em seu caminho. Mas teria alguma coisa grande que eu pudesse levar logo? Assim, pra ter segurança, sabe? Tem um caveirão mecânico gigante. Um caveirão gigante? E aí, gatinha? Não poderia ser melhor, não é? Nós dois aqui na praia, juntos, tomando água de coco. É sim, não poderia ser melhor. Oh não! Minha nega foi abduzida! Vou me alistar em algum exército espacial para ter chance de resgatá-la. Muito bem, meu rapaz! O que você sabe fazer? Tem curso de tiro? Já enfrentou monstros? Tem no currículo algum estágio ou emprego fixo em seriado japonês com caras de roupa colorida e capacete engraçado? Eu sou entregador de pizza, senhor. Muito bem! Serve! Tem roupa preta e capacete. Vamos fazer seu treinamento e você será a última esperança do universo. Um verdadeiro super-herói. Muito bem, soldado. Este será o seu treinamento.
Este é um trabalho para... Valdis Gladson, em sua moto voadora. Esquadrão Maluco, sua viagem está começando. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É de paz, irmão. Eu sou seu Julião, o cangaceiro voador. E a sua graça? Muito prazer em conhecer o senhor, seu Julião. Eu sou o Valdis Gladson, o entregador de pizza. Ah, pois me diga, seu Valdis Neidson. O que lhe faz vir pra essas bandas? Bem, eu estava namorando com minha namorada lá na praia. Aí o monstro cérebro capturou minha nega. Por isso eu estou aqui. Enfrentando alienígenas para tentar chegar ao Monstro Cérebro e resgatar minha nega. Monstro Cérebro, né? Essa coisa feia também me deve umas. Eu posso ir com você, mas preciso de duas coisas. Um facão e um parabelo novo, que esses aqui estão se acabando de véio. Procure na zona 1 e 1-1. Quando você vier com as coisas, eu vou com você. Ah, pois eu vou buscar. Cabra valente! Este é um trabalho para... Esquadrão Maluco, sua viagem está começando. Thank you.
bem que minha mãe me disse: meu filho, deixa essa vida, eu te arrumo um emprego de jarro lá na escola onde eu trabalho. Mas não! Eu tinha que ser o vilão, o cara malvado. Pra mim chega! Vou aceitar o emprego de jarro de flores. Este é um trabalho para Valdis Gladson em sua moto voadora. O inimigo destruiu uma cidade inteira com uma gigantesca máquina de guerra. Você deve parar esta máquina antes que ela faça mais estrago. Este é um trabalho para... O inimigo destruiu uma cidade inteira com uma gigantesca máquina de guerra. Você deve parar esta máquina antes que ela faça mais estrago. Thank you.
Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É um prazer conhecê-lo, irmão. Eu sou o Coração Feliz. E o Cavalheiro? Muito prazer em conhecer o senhor, seu Coração Feliz. Eu sou o Valdis Gledson, entregador de pizza. Ah, Vander Gledson. Que belo nome. Mas me diga, que fazes aqui em meio a esta confusão? Bem, eu estava namorando com minha namorada lá na praia. Aí o monstro cérebro capturou minha nega. Por isso eu estou aqui, enfrentando alienígenas para tentar chegar ao monstro cérebro e resgatar minha nega. Monstro cérebro? Bem, infelizmente, ele não conhece o amor e a felicidade verdadeira. Meu mundo está em farelos por conta dele. Seu Vander Gledson, faria-me uma fineza? Se eu puder. No meu mundo, quase não há mais flores ou açúcar. Estes são os principais alimentos de meu povo. Traga-me um pouco de açúcar e uma flor para que eu possa alimentar meus filhos e eu prometo de todo o coração ajudá-lo até o fim. Muito obrigado, seu Coração Feliz. Vou agora mesmo. Onde eu posso encontrar a flor e o açúcar? Procure nas zonas 21 e 22. Deve ter sobrado alguma coisa. Muito bem, eu vou agora. Este é um trabalho para... O inimigo destruiu uma cidade inteira com uma...